devagar, devagar. Bem devagar. Chegamos aqui. Nem seu nome. Chegamos aqui no centro. Centro do bem-estar animal, né? Hoje não tem sol, tá fresquinho, choveu à noite. Eu já abri a porta ali. Pra não ficar com calor aqui, né, Liu? Que pode demorar, Liu. Tá marcado pras 7 horas, mas nunca se sabe, né? Agora são 6h45 da manhã. Né, Lulis? Ó, como tá nublado, tá fresquinho. Tem um povo ali. Tem povo chegando lá. E a Lourdes esperando. Esqueci a guia dela. E rapidão. Saí de lá rapidão. Esqueci a guia. Sempre deixo aqui no assoalho, mas esqueci lá. Né, Lourdes? Vocês sabiam que esse machucadinho que a Lu tem embaixo é de uma mordida do Fox, de um dos Husks que eu já tive? Ó, ficou a marca, ó, pretinho aqui. Bonitinho. Vou tirar essa bolinha aí, Lu. Deixa eu ver essa bolinha, Lu. Tá grandona a bolinha da Lu, ó. Não, já tá começando a passar o dente. Vai tirar isso, Lu. Chega de bolinha, né, Lu? Chega, né? Bonitinho. Colocou isso aqui pra fazer a anestesia da Lu, né? A Lu faz uma força. E cortou os pelinhos da Lu, né, Lu? Curte aí a vibe, Lu, da anestesia, Lu. Relaxa aí, Milunes. O Doc catou a carteirinha da menina. Tá comendo ali, ó. Precisa de carteirinha, né? Pra. Cachorro safado. Doguinho trolando aí. Foi embora até, ó. A Lu já tá lá na cirurgia. Estamos aqui aguardando e eu tô preparando o conteúdo aqui para vocês, ó. Fazendo um trabalho muito legal aqui. Em breve vocês saberão o que que vai ser. Vai ajudar muitas pessoas que tem lobinho por aí.
Relaxa, Lil. Não, Lil. Relaxa aí, Lil. Tá meio bêbada ali. Olha a cara dela, que engraçadinha. Olha o Lulis. Bonitinha. A roupinha da Lulis. Tá bêbada, Lu. Hein, Lu? Tá chapadona, Lu. Bonitinha. Olha lá, mesmo lesada, ela quer ficar na janelinha. Lu, você vai ficar andando, Lu. Não pode ficar andando, Lu. Deita, Lu. Deita, Lu. Deita, Lu. Bicho, engraçado, tá lesado, bicho. Tá sob efeito de anestesia e ainda quer ficar na janelinha ainda. Tem uma linguinha pra fora ainda, né, Lili? Fiquei ontem pensando com a Natasha, né? Quais as coisas que ela ia ficar lembrando enquanto tava com anestesia, né? E umas com certeza ficar na janelinha do Opala, né? Que eles adoram. Porque ali encaixa certinho pra eles ficarem ali e conseguir ver tudo que eles gostam de ver, né? Agora eu tô indo pra casa, tô muito feliz que a gente tirou essa bolinha da Lu. Tá até aqui comigo essa bolinha aí. Pra gente levar pra ver que tipo de coisa que é. Se pode ser pior, se pode piorar ou melhorar. E aqui é as zoonoses, ó. É bem do lado da bem-estar animal. Aí aqui a gente vai vir dia 11 pra trazer essa Salém pra castrar. Vai ser castrada também. Aí eu vou filmar pra vocês verem. Lu, deita, Lu. Você vai ficar dando um rolê por aí, Lu. Deita, Lu. Aí, Lu. Quer ficar na janelinha. Luna, quietinha aí, Lu. Não faz bagunça não, Lu. Bom, gente, vou indo então. Quando chegar lá, eu filme mais pra vocês. Normalmente sempre ando assim mesmo. Calmo, tranquilo. Mas eu sei correr também quando precisa, assim. Eu já corri bastante já. E sei que sempre foi algo assim que não precisa. Não precisa a gente correr, né? É até perigoso, né? Eu ando bem tranquilo, eu sempre andei assim, calmo. Por isso que os lobos adoram andar, né, de carro. Porque se dependendo de como andar, eles passam mal. Eu já andei assim, pessoas que dirigiam muito diferente de mim. Acelerava, parava, com tudo, sabe? A gente tem que manter o equilíbrio certinho, né? Até na hora de dirigir. E aí eles adoram isso, ó. Legal ver eles assim, eu gosto pra caramba. Na janelinha, curtindo a brisa. Né, Lu? Né, Lulis? Bonitinho. Chegamos aqui na Fatilha dos Lobos, na Toca.
Queria agradecer a todos os profissionais do bem-estar animal. Todos vocês foram maravilhosos. Os veterinários foram excelentes. A Janete, né, que é atendente, ela me atendeu muito bem. Ela me fez me sentir em casa ali. Foi horas e horas ali, então foi crucial, né, ter alguém assim que a gente se sentisse como família ali. Foi muito legal. E até os que limpam mesmo, né? Agora mesmo na cirurgia da Lu, ali tava aquelas mesas de inox. Eu vi uma coisa que eu nunca vi. Ele tacou álcool e depois ele tacou fogo no inox, assim, para matar todas as bactérias mesmo, né? Inclusive as que são as mais fatais, né? Queima tudo ali. Então eu achei muito legal, nunca vi isso em outro lugar. E todos vocês do Bem-Estar Animal foram demais, assim, gostei muito. Muito obrigado por vocês existirem e ter cuidado da Luna. E também queria agradecer vocês, meus inscritos, que acompanharam eu todo esse ciclo da Luna aí, que é um ciclo da nossa vida, né? É uma parte da nossa história, né? Que eu tô escrevendo, né, o meu livro ali, e eu tô compartilhando com vocês. E eu acho muito legal isso, e o retorno que vocês me dão também me incentiva cada vez mais a fazer vídeos legais para vocês e criar coisas, conteúdos que ajudam vocês. Eu fico muito feliz em participar disso, né? Muito obrigado a todos. E quero pedir para vocês que assistiram até aqui que curta o vídeo, se inscreva no canal quem não é inscrito, ative o sininho para saber quando eu posto os vídeos. E segue a gente lá nas redes sociais, que eu vou deixar tudo aqui embaixo, meu curso, meu WhatsApp para quem quiser filhote. E também as minhas redes sociais, dos Lobo e a minha e da Salem. Então até o próximo vídeo. Lu, você vai dar tchau assim chorando, Lu? Lu, dá um tchau aí, Lu. Para os 70 mil inscritos, Lu. Ah, e você que é um inscrito novo, seja bem-vindo ao canal dos Lobos. Aqui eu sempre posto um vídeo referente a esses lobinhos lindos aqui. E tudo que é relacionado a eles. Então é isso. Tchau! Vem, Luiz. Vem, Lu. Devagar, Lu. Isso, Lu. Vem, vem. Vem. Pode, Lu. Devagar, Lu. Eu sei, Lu. Foi mal. Vem, Lu. Desculpa. Peguei bem aí no seu machucado, Lu. Vem, Lu. Vem, devagarzinho, Lu. Isso, devagarzinho, Lu. Isso, Lu. Aí, Lu. Muito bem, Lu. Bonitinha. Fofinha. Vai lá pro seu cantinho. Aê, Lu. Fazer um pipis, Lu. Tava esperando eu filmar pra mostrar pra vocês o ossinho que ela ganhou ontem. É anti-estresse. Aí ela vai focar nisso, né? Em roer.
Não vai ficar pensando na dor, nem nessa. Nesse efeito, né, do anestésico. Isso, Lu, muito bem.